Fui no Maracanã para ver quem a nação rubro-negra tem como maior ídolo gringo da história do Flamengo. Vamos lá? Petkovic ou Arrascaeta? Arrascaeta, esquece, pô. Petkovic ou Arrascaeta? Vamos ficar com a Arrascaeta pelo conjunto da obra, mas o Pet tem seu lugar. Pet ou Arrascaeta? Arrascaeta, sem dúvida. Petkovic ou Arrascaeta? Arrascaeta. Arrascaeta ou Petkovic? Arrascaeta. Petkovic ou Arrascaeta? Hoje é Arrascaeta. Petkovic ou Arrascaeta? O Arrasca é demais, cara. Vou ficar com a Arrascaeta, meu irmão. Esse cara é foda, meu irmão. Agora, na boa, não dá pra esquecer o que o Petkovic já fez pelo Flamengo, cara. Não dá. 2001, 2002, 2009. Petkovic ou Arrascaeta? Acho que é Arrascaeta. Petkovic ou Arrascaeta? Arrascaeta, pô. Esquece. Parabéns pro Arrascaeta. E se você quiser ver mais vídeo como esse, comenta aí e deixa o like.